Seguinte, galerinha, meu nome é Júlia e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez estou aqui com meu amiguinho Kira. Fala, galerinha! Galera, no vídeo de hoje eu e o Kira estamos aqui pra fazer uma fuga. Meu Deus do céu, tá preparado, Fuga, a Kira? gente tem que fugir dessa prisão, mas onde é que a gente tá, Júlia? Então, Kira, nós estamos no mundo invertido. Acredita Quê? só? Calma, você tá dizendo mundo invertido lá do Stranger Things? Isso mesmo, a gente tá preso aqui no mundo invertido e a gente vai ter que tentar escapar aí. Olha só como que é ali fora. Meu Deus, é mais assustador ainda do que na série! É isso mesmo, galera. Então é o seguinte, já deixa o seu like e se inscreve no canal pra ajudar a gente a conseguir escapar do mundo invertido aqui no Roblox. Então vamos, Kira, porque ali tem uma saída. Será que é só passar pela saída? Não Bora é que não. bora, tomara que seja. Não? Não é não, a gente veio parar numa casa. Eita, meu Deus, tem umas Hã? coisas voando aqui e... Calma. Meu Deus do céu, vamos que vamos. Aqui, ó, Kira! Meu Deus, o que que é isso? Que lugar é esse? Eu não Será que esse aqui é sei. o laboratório que dá o caminho pro mundo divertido? Eu não sei, mas eu tô com medo. Meu Deus, olha como que é aqui fora. O céu é preto. E olha ali, ó! Caraca! O Os quê? Demogorgons estão escondidos na floresta, tá escrito. Não, não, não. Vamos correr dessa floresta, Júlia. Aqui tá falando que o Jim tá aqui. Meu Deus, enterrado. Não, o Não, tá. policial não. Isso é Não, falso. Ele não morreu. para! É, então eu também eu sei disso. Mas para de dar spoiler pra quem não assistiu, Kira! Calma, mas eu não tô falando. Eu não sabia. Ele não morreu mesmo? Eu não sei, porque na série ele aparece no filme. Kira! Júlia, você que tá me dando spoiler! Como assim? Você não viu a última temporada que lançou? Ah, faz mó tempo que lançou Eu também. vi, mas eu tinha esquecido já. Ah, tá. Então menos mal, pelo menos você viu. Tá, então vamos que vamos! Bora que bora, vamos ver aqui o que acontece. Nossa, mas Eita, essa entrei mapa no é negócio todo assustadora. preto aqui, calma aí. Nossa, não dá pra ver nada. Calma. Tá pegando fogo. Eita, tá mesmo. Cuidado, tem que fa... não pode encostar nessas coisas aí, não. Eu sei, deve ser isso. Ih, Foi. deu ruim aí, hein? Por quê? Porque tem que ver qual que é a madeira certa pra gente passar. Calma aí. Vamos ver se dá pra fazer aquele bugzinho. É, então. Eu acho É que é esse o... aqui. Qual? É esse? Tá, boa. E agora? É esse aqui. Do meio? Ah, Boa. beleza. Deu bom, deu bom. Tá, E agora? conseguimos. E agora? Não sei. Vamos Não tem passar pra... spawn points, que é estranho. Não Ih, tem? não dá pra passar aí, não. Vamos ver. Isso aqui, Júlia, vai se transformando. Tem que passar muito rápido. Ih, ô Kira, onde é que passa aqui? Tem que passar muito rápido, tipo, Eu muito já rápido mesmo. esqueci. Não, então, mas eu já esqueci quais eram as madeiras certas. Ah, é o da ponta da esquerda. Não é não, da esquerda. Não, você tá voltando, Júlia. Pra frente, Ah, volta, tô volta. Você voltando. tá Ai, voltando. que susto! É aqui, ó, isso. Não, Ih. não. Tá vendo essa parte preta? Você tem que passar correndo por ela, muito rápido. Ah, tá, pela parte preta. Isso, vai rapidão. Eita, calma aí. Sim. Não! Aqui, ó, no chão mesmo. Ah, no chão. Que estranho, que eu acho que da última vez eu passei. Ah, tá, entendi. Beleza. Boa, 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 boa. Vem, Ah, vem aqui, tá, vem, entendi. vem, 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 vem. Boa, deu certo, Meu agora Deus, tem sim. um buraco ali. Putz, era pra ir Eu pelo vou entrar. buraco, por isso que eu não consegui passar da outra vez. Ah, você já jogou aqui algum dia? Não, eu passei por ali e eu perdi. Agora. Ah, Aí tá, eu mas voltei. isso aqui é um labirinto É que maluco. eu tava na sua frente. Sim, é o labirinto. Ih, ó, cheguei aqui num lugar. É aquele labirinto que eles fazem por baixo da terra. Ai, meu Deus. Ah, é verdade. Nossa, tinha um negocinho bem. Nossa, nem dá Você pra ver viu? esse obstáculo. Será que dá pra passar por aqui? Isso aqui é um botão? Não, não é. Tá, Passei, passei. passou. Você teve que pisar aqui no meio. Boa. Ah! Não, eu fui de uma vez. Pula De direto, uma dá vez? certo. Dá pra pular É. direto? Então tá, deixa eu Dá pra tentar. pular direto. Não consegui. Que difícil! Coloca a câmera pra baixo, sim. Tipo, aponta a câmera pra baixo que vai ficar melhor. Nossa, não consegui. Calma, Mentira! vou tentar de novo. Vou tentar mais uma vez. Vamos Boa, lá. eu tô te esperando aqui numa parte que vai ser meio difícil. Ai. Caraca, não Conseguiu? consigo passar desse, Kira. Calma aí, eu vou Passei, te ajudar. passei, passei, Boa, passei, passei. boa, boa. Coloca então, Tá, coloca então. aqui, boa.
Boa, pulando. Beleza, agora a gente tem que passar nos lasers aqui, ó. Nos lasers. Eita, toma cuidado. Nossa, perdi. É difícil porque o teto atrapalha pra ver, né? É, Nossa, tem uma parte mais difícil ainda depois. Eu tava em cima de uma menina sem querer. Como assim? Eu não sei, é que a gente, as pessoas spawnam uma em cima da outra aqui, pronto. Uma doideira mesmo. Meu, acho que aqui é impossível de passar. Passei aqui. Não. Vai mais pra frente, Julia, vai mais pra frente. Aê. Conseguiu? Consegui, consegui. Passei. Boa, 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 boa. O que, que é isso aqui? O carro. Aqui. Tem um carro aqui, Kira. Eu vou entrar nesse carro. Meu Deus, eu vim parar aqui fora de novo. Calma, eu tô aqui fora. E olha só quem tá aqui. O Will. O Will, ele tá aqui no mundo invertido, perdido. É, a gente vai te salvar, Will. Calma. Com vai, certeza, vamos passar aqui sim. Pelo labirinto. Bora, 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 bora. Boa. Nossa, muita lava e muito fogo. Eu não sabia que tinha tanta coisa assim aqui no mundo invertido. É, eu também não. Caraca, muito difícil. Pelo menos o Demogorgon não apareceu ainda, né? É, ainda, né? Eu espero que não apareça. Ai, perdi no último, acredita? Não acredito, isso acontece mesmo. Calma. Ai. Boa. Boa. Aqui, boa. Aqui, aí. Aqui, aqui. Tá, nossa, consegui. É muito fogo. Boa. Muita coisa perigosa aqui. Porque aí, qualquer coisa, eu vou te falando dos perigos. Beleza, fechou. Por tá, enquanto, até que tá de boa. Não tem nada muito difícil. Tá tranquilo. A gente vai conseguir, Kira. Vamos, vamos sim. Nenhum Demogorgon à vista. Que boa. Vamos passar. Nossa, chegou uma parte como que é mais chatinha. Será que a gente vai sair daqui, hein? Você acha que a gente vai sair mesmo? Ah, eu espero, sinceramente. Se a gente não sair, vai dar ruim, hein? É, realmente. Isso eu tô falando, vamos tentar. Boa, vai, pula, por enquanto nada pula, de Demogorgon. Pula, eu tô consegui. Aliviado, porque se a gente não entrar no Demogorgon nesse vídeo, já tá bom já. É, eu também acho. Já tá ótimo. Já vamos tá vivo. É. Tá, aqui é a floresta que ele falou que tinha Demogorgon. Tá, tem uma loja. Por que tem uma loja? Vou entrar aqui na loja. Que isso? Tem o cara um monte de camiseta do Stranger Things. Dá pra gente usar alguma? Será que tem que comprar? Vou colocar aqui, ó. Amigos não mentem. Essa aqui. Eu vou colocar... Ah, tem que comprar. Ah, tem que comprar. Ah, tem vamos. E se liga quem tá no caixa aqui. Sim, é um caveirinha. Eu, hein? Vamos sair daqui que o mais rápido possível. Parece meu tio. O seu vamos tio? Nessa. É. Então tá, né? Meu tio é velho e magro. Entendi, tá bom. Bora que bora. Aí agora... Será que a gente tem que escalar alguma árvore? Aqui, ó. Sim, é isso mesmo, parkour parkoureiro. Tá. Não esse acredito. É o parkour muito doido, hein? Que eu não tô nem conseguindo fazer o começo. Nossa, difícil demais. Aqui. É difícil mesmo. Tem que ir dando a volta na árvore. O ruim é se cair lá de cima. É, então, eu tô aqui em cima. Tô com ó, medo. Tem uma parte aqui tá, que dá passei. Pra pular. Passei. Pegou no topo? Ah! Quase que eu caí do topo. Eu ia ficar muito bravo. Não acredito. Tá, cheguei. Por esse caminho o cara tá falando. Bora, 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 bora. Nossa, gente. A gente tem que correr. Ai, tem mais obstáculos que é aquilo, com lava. Uma pessoa? Eu acho que sim. Espero que seja. É, eu espero que seja outra pessoa. E não, uma pessoa mentira. Do bem. Ai, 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 ai. Boa. Corre. Tá, é outra pessoa. Vamos fugir. Cuidado que aqui boa, dá velocidade. Boa, bora. Todo mundo tem que fugir. Consegui passar. Agora aqui... Assim, assim. Nossa, faz tempo que eu não perco. Faz tempo boa, que eu não perco. Boa. Tá bom demais você, verdade. Ai, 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 Kira. Tu ai, tá conseguindo? Nossa. Tô, tô, tô. Boa. Então vamos que mas vamos. Mas tem uma parte difícil. Essa aqui é difícil, das linhas. É, realmente. Estreitas. Que como eu sou maior, é mais difícil. Meu pé é muito. Meu é, pé seu é muito pé largo. É maior do que o meu, tá vendo? Que não é tão bom ser gigante no Roblox. É horrível ser gigante do Roblox. Deixa eu vir aqui. Pronto. Não tô conseguindo passar de jeito nenhum dessa parte, não acredito. Aqui. Será eu que eu vou tenho ter que sofrer. Nossa, tem uma que tem que ir nadando numa água escura, esquisita. Credo, será que é água de Demogorgon? Eu, hein? Credo. Credo. Agora aqui o fininho. Também tem outra parte que é com o fininho. Ai, ai, parece que tem alguma coisa ali na frente. O quê? Não sei. Nossa, eu morri no último. Você vai conseguir, Kira. Eu espero que seja o final. Eu vou conseguir. É um buraco. É um buraco.
Tá. O final sem Demogorgon? O portal está em algum lugar aqui. Tá. Eu vou que o portal tá aqui em algum lugar. Beleza, eu vou procurar já. Encontrei o portal. Não acredito, eu não tô conseguindo passar de jeito nenhum, Julinha. Ai, Kira, você vai conseguir, não se preocupa. Deixa eu ver. Boa. Eu cheguei no final. Sério? Aham. Passei. Então tenta então... vir aqui no portal, que você vai conseguir. Eu cheguei no final, eu acho. Tem um portal aí? Aham, tem um portal na cidade. Essa parte que tem vários quadradinhos, como é que você passou? É, passa pelo verde, pulando. Ah, entendi, passei. Boa. Vamos passar aqui pela... eu tô vendo aqui o Guilherme. Pelo ferro. Boa, você acredita, Júlia? Eu acredito, você vai conseguir. Eu tô vendo aqui o que tem pra fazer no final. Beleza. Tá, ali é uma lojinha de roupa, tudo de roupa. Então a gente escapou do mundo invertido? Aham, escapamos sim, foi top demais, eu gostei, deixa eu ver aqui. E top, sem encontrar o Demogorgon. É, isso mesmo, galera. Pô, nessa água tem que passar nadando? Nadando. Boa, boa. Galera, então é o seguinte, se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, o Kira já tá vindo aqui pra me fazer companhia, mas basicamente a gente descobriu como que foge aqui do mundo invertido, né, Kira? Exatamente, foi muito top, eu finalmente tô chegando. Tá chegando no portal? Tô chegando aqui no... não, ainda falta um pouquinho, mas eu já tô indo rumo aí. Então tá, galera, então é isso, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, me segue no Instagram, no TikTok, tá aí na descrição, e é isso, muito obrigada a todo mundo que assistiu, dá tchau aí, Kira! Tchau, tchau, galerinha! Valeu, falou e tchau!